finalmente eu estou aqui. Eu fiquei 2 semanas por aí sumida, quase 3 semanas, porque começou as aulas. Ano que vem já é o 3º ano e eu já vou pra faculdade no, em 2014. Então eu tô tentando focar muito a minha mente nisso. Então eu deixei um pouco de lado o YouTube, mas estou aqui porque hoje é sábado e sobrou tempo para isso. Eu peço compreensão a todas quando eu sumi assim, é porque eu estou super sem tempo mesmo. E não porque eu não gosto de gravar vídeos, que eu não gosto de vocês, porque isso é besteira, fala sério. Então, sempre quando tiver um tempo eu vou tentar gravar vários vídeos e deixar guardados no meu notebook. E quando ficar um pouco sumido assim, eu vou colocando eles. A maquiagem que eu vou fazer hoje é essa aqui. É uma maquiagem colorida que muitas meninas pediram. Pediram uma maquiagem colorida e usável. Então tá aqui uma maquiagem colorida e usável. Espero que todas gostem. E não esqueçam de comentar o vídeo, de avaliar o vídeo. E se você não é inscrito no meu canal, se inscreva aqui em cima. Um beijo a todas e vamos ao tutorial. Tchau, tchau. Então, começarei com os olhos. Eu vou aplicar um primer na minha pálpebra. Eu vou aplicar aonde eu iria aplicar a sombra, então é na pálpebra. E também um pouquinho embaixo. Eu vou fazer uma mistura de 2 sombras. Essa paleta que eu tô usando é a paleta 88 cores matte. Eu tô usando 2 tons de verde e vou aplicar no início da minha pálpebra. Até a metade, mais ou menos. E vou espalhando e meio que já esfumando. E vou levar essa sombra até o côncavo, mais ou menos. Sempre com cuidado para não cair na pele. Agora eu vou pegar uma sombra azul e vou aplicar no resto da minha pálpebra. Eu vou aplicar essa sombra já esfumando com a sombra verde para não ficar nenhuma transição. Agora eu vou pegar uma sombra roxa, meio que lilás, e vou marcar o meu côncavo. E já vou esfumando com as outras sombras e vou dando uma levantada. Eu acho muito bonito o côncavo colorido. E com uma sombra marrom eu vou dar uma profundidade. Eu vou criar uma sombra no final da minha pálpebra para ficar com aquela profundidade bonita. Agora eu vou pegar aquela mesma sombra que usei e vou aplicá-la abaixo da minha pálpebra com um pincel fininho e chanfrado. Agora com um pincel fofão eu vou pegar uma sombra branca ou pode ser qualquer sombra iluminadora e vou aplicar rente à minha sobrancelha, já esfumando com a sombra lilás, roxo. E vou aplicar essa mesma sombra no início dos meus olhos. E agora irei aplicar um delineador em gel, que eu amo. Vou fazer um tracinho bem fininho, bem rente aos cílios, usando um pincel chanfrado e fininho também. E agora irei aplicar um lápis para os olhos. Estou aplicando só na linha d'água. E agora vou aplicar rímel. Este rímel é o rímel que eu amo, que é o Super Choque da Avon. E vou aplicando e penteando para ficar bem bonito. Hora das bochechas. Eu vou aplicar um blush da Natura, que é esse tom de laranja. Ele é um laranja mate, então irei aplicar ele esfumando. Tem gente que vai achar estranho usar este tom de laranja, mas se você aplicar esfumando bem, vai ficar bem bonito. E nos lábios, irei usar essa paleta linda, que é de 66 cores de batons, que tem para vender lá na Emporio Diva. E vou usar este tom de laranja. Eu vou usar o dedo mesmo, que eu acho bem mais prático. Está ficando meio que um tom de boca, mas é este laranja aí que está aparecendo no meu dedo. Agora eu vou pegar este tom de rosinha, que tem o fundo dourado, e vou aplicar só no centro da minha boca, que é para dar aquela iluminada. E é isso.
isso, meninas. Look pronto. Espero que vocês tenham gostado. E participação especial da minha cachorrinha velhinha, que está morrendo de medo da altura. Beijos e até o próximo vídeo.